Maria Alkatiri entrega una problema rohak solok ba Arsenio Paixambano. Quinta-feira semana ne ex-presidente autoridade região administrativa especial o Ecuciambeno Maria Alkatiri declara ona konaba especulação público rohak solok kadak ni aparte entrega ona problema rohak solok ba presidente atual região administrativa especial o Ecuciambeno Arsenio Paixambano hodi responsabiliza. Maria Alkatiri hateten ni aparte ba Portugal atu pasa férias ho familia la os atu confirma no harre kona ba problema rohak solok. Hau ba visita ke zera, hau ba visita familia. Hau la ba hal servicio ku oficial. Hau evita ta ba agora presidente autoridade los hauer. Hau dia hau ni gabinete ex titular e sore que as hau saios na ba hau nunca mais tava em sore. Nem Maria Alkatiri. Sayona. E ao contente tempo, só agora é presidente da autoridade, em grande entrevista, me explica o solo com convicção e los. Enquanto processo construção da Rojak solo da UNE sai polêmica e a consumo público, no presidente região administrativa especial Waikusiambeno, Arsenio Paixambano garante, Rojak solo se mai e a tempo mai, também o governo aprova um orçamento adicional atu finaliza construção rohak solok hodi lori mai Timor Leste atu garante conectividade povo dili Waikusi Bamai. Roni Silva, Miguel da Costa, Baer Tatel.